Isso que tá, Brubo? Tá 9. 9, 9. A meta do... Olha isso. A meta do Luca é comer 22 bolinhos. A meta dele é comer 22 bolinhos. O que você achou disso, Bru? É loucura, loucura. É loucura super. Esses bolinhos estão muito estranhos, mano. Abre esse negócio aí. Abre esses bagulho aí. Come dois de uma vez já. Come dois, ô Luca. Come dois. Olha isso, ele vai fazer um estoque de bolinho. É estoque? É, dá pro inverno inteiro. 9. Tá acabando, gente. Cadê tão. Ah, como lá na sala também. Né? Então pega mais uma seis, Caí. Não, pega você, bro. Pega você. Vai lá, Bru. Vai lá, Bru. Vai lá, Bru. Fica com você, bro. Fica com você. Meu Deus. Celular do Lucas. Olha, ele já tá no combo. Quantos bolinhos? Nono. É o nono, é o nono. Você desafiou ele, certo? Olha isso, olha isso. Olha lá o Felipinho. Olha lá o Felipinho. Olha lá o Felipinho ali, ó. Olha lá o Felipinho. Cara, eu não sei como que eu comecei esse jogo. Cara, como... Olha lá o Tias. Cara, como é que eu comi 16 anos? Meu Deus. Como é que eu comi 16 anos, mano? Você é louco? 16 anos, agora você vai ter que comer 22. Se você comeu 16, você consegue comer 22? Meu Deus, tá abarrotado. Pega mais um, pega mais um. Quantos ele já comeu? Ó, vamos fazer o cálculo aqui. Quantas vezes? 12, 14, 16, 18, 20, 18, 19. Quantos que ele já comeu? 4. Ele já comeu 10? 10. Agora só falta mais 12. Falta mais 3. Falta mais 12, falta mais 12. 3. Olha, o Bruno vai lá pegar mais. Acabou. Aê, chefe, eu tô gravando um vidinho. Tô gravando um vidinho da meta lá do... Do Luca comer 22 bolos. Dá um salve aí, chefe. Olha esse chefe. Vou comer na aula vaga. Olha, o Matias tem dois, né, dentro da bolsa. É, o Matias tem dois, aí fica 21, falta só um. Ó, até fechou ali a cantina. Cantina não, a coisa.